Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma expressão numérica envolvendo frações. Temos aqui 2 terços menos 1 terço que multiplica 5 quartos. Quanto que dá? Bom, vamos trabalhar para determinar uma só fração, um só valor que represente o valor total dessa expressão, não é? Bom, 2 terços menos 1 terço que multiplica 5 quartos. Se você estiver pensando aí em começar fazendo 2 terços menos 1 terço, está errado. Por quê, professor? Porque a prioridade aqui é da multiplicação. Se 1 terço aqui está multiplicando 5 quartos, então a prioridade é essa continha aqui, ok? Depois a gente faz a subtração. Então a subtração aqui vai ficar esperando. O professor quer dizer que tem que fazer primeiro a multiplicação? Exatamente. Então vamos começar por ela, tá? Vou só repetir. Os 2 terços aqui, ó. Vou repetir os 2 terços e vou realizar primeiro quem? Primeiro a multiplicação. Talvez você esteja lembrando aí. É realmente a minha professora, o meu professor disse na escola que a multiplicação tem prioridade. Exatamente. Professor, multiplicar frações é muito fácil, né? É sim. Basta multiplicar os denominadores para obter o novo denominador. E multiplicar os numeradores para obter o um novo numerador. Por exemplo, ó, 3 vezes 4 é quanto? 12. Então, 12 vai ser o denominador do produto, né? Para quem não lembra, o resultado de uma multiplicação a gente chama de produto. Então, o denominador do produto é 12, porque 3 vezes 4 é 12. E 1 vez 5 é muito fácil, dá 5. Todo número multiplicado por 1 dá ele mesmo. Então, 5 vezes 1 dá 5, tá? Então, temos aqui o quê? 2 terços. Menos 5 dozeavos, tá bom? A gente trabalhou aqui, ó. E 5 dozeavos é o produto dessa multiplicação. Ah, professor, então agora eu posso fazer a subtração de frações? Pode. Vamos fazer. Vamos lá. Como que a gente vai fazer essa subtração de frações? Elas têm denominadores iguais ou diferentes? Diferentes. Denominador de 1 é 3, denominador da outra é 12. Então a gente pode, professor, calcular o menor múltiplo comum para poder obter frações equivalentes e fazer a continha. Exatamente. Vamos calcular o MMC de 3 e 12. Vamos fazer aqui no cantinho. MMC de 3 e 12. Quanto que será o MMC de 3 e 12? Dessa vez eu vou fazer pela fatoração simultânea, tá? A gente escreve o 3, põe uma vírgula só para separar, escreve o 12 e coloca um tracinho vertical aqui do lado, né? A gente começa por qual? A gente começa por qual número primo? Pelo primeiro número primo natural, pelo 2. Algum desses é divisível por 2? O 12 é. Então a gente coloca o 2 aqui. Como o 3 não é divisível por 2, a gente só repete. Agora, 12 dividido por 2 dá quanto? Dá 6, né? Pronto, agora a gente olha para 3 e 6. Algum deles é divisível por 2 ainda? É, o 6 é. Então a gente escreve o 2 aqui na coluna da direita. Como o 3 não é divisível por 2, a gente repete. Agora, 6 dividido por 2 dá quanto? Dá 3. Tá? Agora temos 3 e 3. Não vai ser divisível por 2, vai ser divisível pelo próximo número primo natural, que é o 3. 3 dividido por 3 dá 1. 3 dividido por 3 dá 1. O MMC será o produto desses números que aparecem aqui na coluna da direita, né? 2 vezes 2, 4. E 4 vezes 3 dá quanto? Dá 12. O MMC de 3 e 12 é o 12. Mas você talvez esteja pensando, professor, é claro que o MMC de 3 e 12 é o próprio 12. Por quê? O primeiro número natural maior do que zero, que é um múltiplo de 12, é o próprio 12. E o 12 também é um múltiplo de 3. O 12 é 3 vezes 4. Então, o 12 é o menor número natural maior que zero, que é um múltiplo do próprio 12. O 12 também é um múltiplo do 3, ele é 3 vezes 4. Então, o MMC de 3 e 12 tinha que ser 12 mesmo, né? É, realmente é verdade. Bom, o que que a gente faz? A gente vai substituir essas frações por duas novas frações com denominador igual a 12, né? Então, vamos fazer isso. Aqui, o denominador vai ser 12, o MMC, né? Bom, o 3 para se transformar no 12 é multiplicado por quanto? 3 para se transformar no 12 é multiplicado por 4. 3 vezes 4 que dá 12. Então, a gente pega esse 2 aqui e multiplica por 4, né? 2 vezes 4 dá 8. A gente pode até dizer que 2 terços
E 8 dozeavos são frações equivalentes. Agora, o 12, para se transformar no 12, é multiplicado por 1. 5 vezes 1 dá 5. Na prática, essa daqui não mudou, porque o denominador dela já era 12. Ok? Pronto. Agora, o resultado vai ser quanto, né? Como as frações têm denominadores iguais, a gente só repete o denominador, que no caso é 12, e faz a continha com os numeradores. 8 menos 5, quanto que dá? 8 menos 5 dá 3. Olha que interessante. A fração que nós obtivemos foi 3 dozeavos. Essa fração, ela pode ser simplificada ou ela é irredutível? Professor, eu nunca sei isso direito, eu vou explicar. Essa fração aqui, ó, o numerador é 3, o denominador é 12. Existe algum número natural maior do que 1 que seja um divisor tanto do 3 como do 12? Você vai dizer, sim, professor, o 3 e o 12 são ambos divisíveis por 3. Então, a gente pode simplificar a fração. Vamos simplificar. Aí todo mundo... Bom, vamos simplificar o 12 e o 3 por 3. 3 dividido por 3 dá 1. 12 dividido por 3 dá 4. Então, a nossa resposta é a fração 1 quarto, na nossa resposta simplificada, né? 1 quarto é uma fração equivalente a 3 dozeavos, tá? Então, é isso aí. Essa expressão numérica, 2 terços menos 1 terço que multiplica 5 quartos, dá 1 quarto, é o valor dela, tá certo? De uma forma bem mais simples. A gente teve que dar prioridade para a multiplicação e só depois a gente fez a subtração aqui com as frações, tá? Então, essa expressão numérica é igual a essa, que é igual a essa, que é igual a essa fraçãozinha aqui, que simplificando dá um quarto. Se você gostou, deixe o seu like, deixe uma carinha sorrindo nos comentários, se você entendeu tudo direitinho. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!